Aqui não, tá aqui. Vai tratar de qual sou eu, senhor. O que é aquele que vai vencer? Sou eu, senhor. Mega, mega, uhul. Sai, Aline. Sai, Aline. Vai travar o cabelo todinho aqui, ó. Sai. Ó, oh, Gabriel ridículo! Você não come logo esse chocolate quebrado? Panasonic, o que você quer? Ah, nada. Coração? Eu quero um coração, tem. Tem aqui, ó, pega. É o coração? Sim, eu quero sim. Não tem jeito de pegar assim. Vai pegar um de cada vez. Hum? Vem de uma mulher. Vem de uma mulher lá.
pai não? Não achei meu pai não? E o pão não? Eu ganhei. Eu peguei um. Ela deixou os dois. É assim. Tá bom? Ótimo também.